Bom dia a todas, a todos. Estamos aqui começando o nosso programa Bom Dia TVRC, aqui no nosso canal TV Resistência Contemporânea, hoje, dia 22 de março. Vem para cá, dê um gostei, compartilhe o link, tá bom? Para a gente bater um papo com você, trabalhador e trabalhadora do Brasil. Vem para cá. Um bom dia aqui para o Fernando César N. Franklin. Franklin. Tudo bom, Fernando? Bom dia pela tua presença, pelo superchat. Bom dia, camaradas da Resistência. Quero abraçar também aqui Edmar Frasson, Marcelino Salles, José Wilson Pires Leite. Bom dia, professor Gil. Estou aqui todos os dias na expectativa de mais uma live da TVC. Obrigado, querido José Wilson Pires. Muito obrigado. Cessan. Bom dia, Gilbert. Ótima sexta-feira para todos nós. Robinho deveria ser preso e pagar pena na Itália. Ele fugiu de lá, né? Sociólogo Roberto Carlos Justo. Bom dia. Rui Gilbert. Obrigado, professor, por você estar aqui. Paulo J. Santos, dando bom dia aqui para a galera. O André Alvarenga também, a Luzia Estevão. O canal, bacana demais. Tá aqui. Jobson Cruz, de Aracaju, ligado na live. Obrigado, meu querido Jobson Cruz. Estamos aqui apenas começando, tá bom? Venha para cá para a gente bater um papo. Vamos fazer aqui um giro enquanto o Rui chega. Olha aqui, ó. Supremo Tribunal Federal derruba a tese da revisão da vida toda a aposentados do INSS. Corte mudou entendimento em julgamento de ações nesta quinta-feira. Hoje à tarde, a gente vai tentar entrar nisso aqui com um pouco mais de detalhes. Ontem, o Serrano falou lá no site 247, tem uma matéria do Serrano. Não deu para eu ler, porque ontem foi uma correria danada, no final do dia até a noite, que eu não tive como ler. Ele faz uma crítica, está no título da matéria, sobre essa votação, e que a crítica, pelo que eu entendi, é que os trabalhadores terão prejuízo, para variar, né? Os trabalhadores terão prejuízo para variar. Eu estou procurando aqui exatamente para eu abrir, eu deveria ter deixado já no ponto. Deixa eu ver se eu acho aqui. Está aqui, ó. Vou colocar para vocês aqui. Eu vou sair aqui do giro. Então tá aqui, ó. Supremo Tribunal Federal derruba a tese da revisão da vida toda a aposentados do INSS. Corte mudou entendimento em julgamento de ações nesta quinta-feira. Eu vou colocar aqui a posição do Serrano para não deixar isso para depois. Eu não sei se o Rui está aqui, não sei se o Rui leu sobre isso. Se o Rui não leu, a gente vai ficar para comentar depois, tá bom? Porque é muita coisa, o Rui tem a vida dele para correr atrás também. Mas olha aqui, ó. Olha o que ele escreveu. O Serrano, você sabe quem é, né? É um cara muito conhecido no país todo, né? E aqui, o povo brasileiro foi derrotado após o Supremo Tribunal Federal derrubar a tese da revisão da vida toda. De acordo com o jurista, abre aspas, há um verdadeiro poder desconstituinte do país com relação aos direitos trabalhistas e previdenciários. É uma grande derrota para o nosso povo, a derrubada pelo Supremo Tribunal Federal da tese da revisão da vida toda. Há um verdadeiro poder desconstituinte no país, com relação aos direitos sociais e trabalhistas. E previdenciários, afirmou o estudioso em postagem na rede X. Gastamos
quase metade do nosso orçamento público com juros e serviços da dívida, além de grandes benefícios fiscais ao grande capital e formas de cálculo previdenciário um pouco mais benéficos a nossos aposentados, são tidos como os vilões das contas públicas. Quanto ainda teremos de tempo histórico à frente para que a vida da maioria da humanidade deixe de ser preponderantemente dor, sofrimento e humilhação? De acordo com a revisão da vida toda, aposentados devem optar pelo recálculo da aposentadoria, salários recebidos antes da implementação do Plano Real em julho de 1994. O aposentado poderia ser beneficiado por uma regra de transição ou pelo regime implantado após a criação do fator previdenciário criado em 1999, uma forma matemática para definir o valor das aposentadorias. E está aqui, né, a opinião dele, que a gente acabou de ler lá no X. Então é um cara, é um advogado, é um jurista, então ele entende da coisa. Beleza? Vou tirar aqui. É um retrocesso, segundo Pedro Serrano. Eu vou embarcar aqui o Rui para a gente fazer junto com ele o restante do giro de notícias, tá bom? Bom dia, querido companheiro. Como é que você está? Ora, muito bom dia, meu querido Gilberto e Valber, toda a comunidade. Está tudo bem, meu querido? Chegando mais um final de semana, uma longa e árdua semana de trabalho, diria, mas está tudo em grande forma. E contigo, está tudo bem, meu querido Gilberto? Tudo bom, tudo bom. Vamos levando devagarinho, mas a gente vai levando, né? Todo dia, É isso mesmo. né? A gente se inspira muito no Lula, né? Apesar de toda a luta, ele tá ali sempre animado, ele chega nos palcos batendo palma. A gente não sabe como é que é. Eu acredito que ele é muito parecido com esse jeito que ele mostra no dia a dia da vida dele. Mas a gente tem que se inspirar nesse cara, porque é muita força que ele passa pra gente. Deixa eu terminar aqui. Aqui o nosso giro, aí a gente vai abraçar aqui novamente o Jobson, o Eric Beck, é o nosso caminhoneiro que entrou aqui, a Maria Lúcia Sampaio Silva, né? Eu vou colocar já já a foto dela aqui para a gente conhecer um pouquinho a carinha dela, a Fátima Mendes, abraçando o nosso querido Eric Beck, é o Valnei Robério, nosso povo está chegando, dê um gostei para a gente colocar o nosso povo aqui agora de manhã, tá bom? Vamos voltar aqui, ó. Então tá aqui, eu li para vocês a opinião do Serrano, né? Aqui o Robinho tá na capa da nossa live. Eu vou tentar explicar por que que a gente colocou, poderia colocar uma outra coisa, colocar o Lula lá na Ceilândia, que nós falamos ontem à tarde, mas nós achamos de bem colocar essa questão do Robinho. É, o BNDES Periferias, que a gente mostrou ontem para vocês, eu e o nosso querido professor Maxwell Silva, foi ele que escolheu, muito interessante. Para educadores, projeto do ensino médio deixa retrocessos para trás, mas está aquém do ideal, né? Ministro Dino nega recurso do Bolsonaro contra multa do TSE. Bolsonaro vai ter que pagar 70 pau para o Lula. Se eu fosse o Lula, eu distribuía para o povo, fazer igual o mês das mulheres. Mulheres tomam a Assembleia Legislativa de São Paulo para ato contra a violência. Novo primeiro-ministro de Portugal apresentará governo na semana que vem. Posse será em 2 de abril. CCJ da Câmara aprova projeto que desidrata a Mata Atlântica e ataca biomas, afirmam ambientalistas. Quer dizer, é impressionante. Aqui isso aqui a gente vai apresentar para vocês, muito interessante, né? TVT exibe série documental A Trama sobre a perseguição de Lula pela Lava Jato. Mais de 110 milhões de brasileiros, brasileiras vivem na faixa litorânea do país, mostra IBGE. É interessante isso aqui também. Beleza? Então, tá aqui Rui Abreu. Bem, antes de mais, vou falar de um tema que não vem aí, que é o alerta do INMET para estes próximos dias de chuvas intensas no sul e no sudeste do país, com a aproximação da frente fria, o choque de temperaturas vai provocar chuvas muito intensas e faço não porque tenha alguma queda meteorológica ou geofísica,
mas porque estamos perante mais uma quadra de chuvas muito intensas previstas para o Rio de Janeiro, para São Paulo e posteriormente também para Minas. É uma situação que as pessoas devem levar com muita atenção e com muito cuidado. Nós temos visto que estas quedas de águas, estas precipitações muito intensas têm provocado muitos problemas à população. Portanto, cuidem-se, querem termos físicos, querem termos do património, as pessoas que se protejam, porque está a faltar medidas e políticas de prevenção em relação a estas catástrofes naturais que têm origem humana, têm a ver com o El Niño e com as alterações climáticas, e era importante as pessoas do Sudeste e do Sul se protegerem e precaverem-se em relação às cheias que vêm por aí. A matéria que tu abordaste, o Pedro Serrano, eu não li, como tu referiste muito bem, eu não tive a oportunidade de ler, mas parece-me muito importante. Só assim pela passagem que tu fizeste, eu também fiquei a saber da matéria através da tua passagem agora no Giro de Notícias. Evidencia mais uma vez o compromisso de classe por parte do Supremo Tribunal Federal e todo o sistema judiciário, o compromisso de encher mais ainda os bolsos dos bilionários, Gilberto. É completamente inacreditável que, decisão após decisão, audiência após audiência, o STF consiga inequivocamente, inexoravelmente, defender sempre o bolso dos bilionários, colocando o ónus sempre das contas públicas nos trabalhadores, nas trabalhadoras, colocando sempre o ónus das contas certas sempre no lado de quem trabalha, Gilberto. Realmente, nós temos que repensar muito bem a nossa estratégia política enquanto esquerda. Tenho dificuldade em acompanhar alguns movimentos do governo e até do presidente em torno da judicialização da política. Acho que não ganha nada o presidente Lula em vir chamar covarde ou isto ou aquele outro Bolsonaro. Acho que não ganha absolutamente nada, está-se a meter num sítio que não é dele, não é da política, é um sítio que é da justiça. Na política a gente tem que combater este tipo de medidas que cada vez atrasam mais as condições de vida de quem trabalha, cada vez dificultam mais a aposentadoria, os salários, as retribuições de quem vive do seu trabalho, e eu acho que é aí que a gente tem que centrar o nosso trabalho político, não é na judicialização da política. Aliás, o presidente Lula tinha chamado a atenção logo no início do mandato, até durante a campanha, que havia esse processo em curso da judicialização da política. A esquerda não deve sucumbir a esse tipo de maneira de fazer política, a esse tipo de fazer política, a essa forma de fazer política, porque em última análise o STF é um inimigo de classe, é um conjunto de senhores abastados que protegem as classes dos bilionários e que não se vê que vá haver alteração quer na sua composição, quer na sua forma de votar constantemente contra o povo brasileiro. Portanto, é pedido com alguma urgência que o governo volte à política de classe, à política de quem trabalha. Se não conseguir apresentar medidas porque acha que a relação de forças não é favorável, deve pelo menos espelhá-las perante a opinião pública e lançar o debate político perante a opinião pública, porque tudo isso tem grandes consequências na apreciação que as pessoas fazem da governação. E sobre isso também vamos falar um pouquinho mais adiante, no resultado das últimas pesquisas que saíram aí do Datafolha, Gilberto. Muito bom, Rui. Nós estamos começando, tá, gente? Aqui o Bom Dia TV RC. Chama o nosso povo para cá. Como, Gilbert? Coloca o link nas tuas redes sociais, tá bom? A Namar Stutz está aqui, dando bom dia. O Renato Agro na Laje está aqui. São João do Meriti. É uma honra falar para São João do Meriti. Falar para Fortaleza também. Está aqui a Maria Noemi. O Antônio Moraes. A Luzia Estevão, a Maria Aparecida. Robinho agora vai sentir a dor de ser fascista. Foi pobre, sofreu e ainda assim ficou do lado de um governo que foi contra os pobres, que foi o inelegível. O Henrique Jorge, o nosso cachorrão de Arapiraca, é nome bonito, né? O som desse nome é genial. Arapiraca, Alagoas. O nosso guerreiro do Rio de Janeiro, cara que eu tenho muito carinho,
muito respeito, Paulo César Ribeiro listou aqui parte do nosso povo. A Fátima Mendes está aqui, ó. Muito obrigado, querida companheira Fátima. A Mara Lúcia Sampaio, já coloquei na tela essa querida companheira, né? Está aqui a Fátima Mendes, abraçando o Eric Beck. Elcimar Pinsani, vocês estão vendo aqui, obrigado, querida. A Célia de Almeida, dando bom dia para nós. Uma foto na praia, foto linda, muito obrigado. O Valnei Robério, a nossa Dilma Correia de Araújo, está aqui conosco. A nossa Veranise Ferreira, muito obrigado, Veranise, por você estar aqui conosco. Uma honra falar para você. Arte Plus Arte, Luciano Freitas, está aqui o Luciano, obrigado, viu, Luciano, é uma honra. Daniel Marques, está vendo? Dona Maria Abreu, muito carinho pela senhora, querida companheira. A Maria Madalena, dando bom dia. A Ivana Paixão, muito obrigado. A Flora Amália, vocês estão vendo aqui. A nossa guerreira Regina Fazioli. Daqui a pouquinho a gente volta para falar com outras pessoas que a gente não falou. Por exemplo, Cloropinga, o Roberto Aguiar, porque agora a gente vai falar de um tema importante. Olha aqui, gente. Primeiro eu vou mostrar, só mostrar isso aqui, que é fora. O tema não é fora da pauta, mas essa matéria em si não está na pauta. Planalto diz que visita de Tarcísio Caiado a Netanyahu, aspas, distorce, tem o destaque aqui, ó, distorce a posição do Brasil. Então, queria só mostrar isso aqui, que o governo federal se pronunciou sobre a ida dos dois governadores bolsonaristas ao carniceiro de Tel Aviv. E aqui a matéria, ó. Imagem de Caiado, Netanyahu e imagem de Caiado, Netanyahu e Tarcísio é inédita em imoralidade e degradação, diz Moisés Mendes. Gilbert, quem é esse Moisés Mendes? Se você digitar assim, blog do Moisés Mendes, você vai encontrar esse jornalista aí na internet. Aqui essa foto, tá certo? É uma foto, eu não vou adjetivá-la, eu fiz um vídeo sobre isso, tá de manhã, são 6h17, né? O governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas, do Republicanos, tá indo para o PL, segundo o que a gente está acompanhando, e o governador de Goiás, Ronaldo Caiado, do União Brasil, bolsonaristas, estiveram juntos com o primeiro-ministro de Israel, Benjamin Netanyahu. Através das redes sociais, o jornalista Moisés Mendes criticou a reunião, afirmando que a foto registrada no evento não existe igual, nem mesmo na Segunda Guerra Mundial, com Hitler e seus oficiais. Companheiro Rui Abreu. Pois é, querido Gilbert, Tarcísio leva a sua coerência protofascista, sionista, além fronteiras. Eu acho que há uma certa coerência por parte do governador de São Paulo pelo desprezo que tem pela vida humana. Já ouvimos perante aquelas operações sanguinárias que a polícia militar tem levado a cabo na Baixa Santista. Perante uma possível denúncia em organismos internacionais, Tarcísio de Freitas responde que não está nem aí, e agora, perante um genocídio em curso, talvez o pior da nossa geração, Tarcísio revela ser coerente nesse desprezo que tem pela vida humana, neste caso pelo povo palestiniano. É um desprezo que tem sido, talvez, a marca maior que tem havido neste conflito, e quando nós assistimos a vídeos de população israelense, eu tenho assistido muitos TikTokers e muita informação de pessoas palestinianas, mas também árabes, sobre a situação em Gaza. Há um TikToker muito famoso, pá, um rapaz que fez agora 21 anos, que eu terei toda a dificuldade em dizer o nome dele, portanto não vou atrever a fazê-lo. Epá, mas que é impressionante, ele circunda-se numa plataforma que se chama Omegle, que a gente possivelmente não está familiarizado, é uma plataforma de jovens, em que de forma arbitrária as pessoas vão se encontrando,
e vai dividindo a tela e vão tendo uma conversa por vídeo por pessoas que não se escolhem e que nunca se viram. Epá, e é inacreditável as dezenas e dezenas de vídeos que eu já vi dele, o ódio, o desprezo total que a juventude israelita tem sobre o povo palestiniano. Quando ele confronta os israelitas, os jovens e as jovens israelitas, sobre a morte de crianças, eles ficam eufóricos e acham maravilhoso que se esteja a matar crianças palestinianas. Portanto, a situação é de uma lavagem cerebral brutal, é próprio dos regimes autoritários de direita, foi assim, no nazismo de 33 com Hitler, foi assim como Mussolini no final da década de 20 e início da década de 30 em Itália, foi assim com Franco em Espanha, foi assim com Salazar em Portugal, e é assim que tem sido em todos os regimes protofascistas, fascistas, nazistas, sionistas. É esse delírio coletivo, é esse fanatismo coletivo que leva, em última análise, ao desprezo total pela vida humana, neste caso pela vida humana palestiniana, que tanto necessita da ajuda internacional para não sucumbir debaixo das bombas de Israel, debaixo das bombas de Israel que são municiadas, que são dadas pelos Estados Unidos, pela União Europeia, mas também não sucumbir por inanição, por falta de comida, por falta de água, por falta de tratamento médico. É uma situação que só pode merecer o nosso total compromisso para tentar acabar, romper com este genocídio em curso. Só pode ter o nosso total compromisso no nosso combate político incansável contra Netanyahu e todos os seus amigos, todos os seus proto-aliados, proto-fascistas aliados, perdão, no qual se insere aí como sionista de carteirinha o Tarcísio de Freitas, que é uma vergonha. O Brasil ter representantes políticos neste momento a tirar fotografias com um assassino em massa, com um genocida, só podem envergonhar as relações diplomáticas brasileiras e só podem envergonhar o Brasil no mundo, Gilberto. Muito bom, Rui. Vamos tentar fazer um corte nessa tua fala. Estou anotando aqui, né, por volta do vigésimo, quase vigésimo minuto, porque é muito importante. É muito importante. Porque eles estão ali, a coisa é tão violenta. Essa imagem é tão violenta. É tão violenta. Porque eles estão ali. Primeiro, porque é coerente. O Rui foi muito feliz. E eles estão em busca dos votos aqui no Brasil, que vão ficar por aí enquanto o inelegível tiver até 2030 sem conseguir ser candidato a nada. É o que a gente espera. Ele já está inelegível, agora ele vai recorrer ao Supremo. Quero abraçar o Marco Picasso Barcelona, a Anália Maria Pereira, a Dulce Mortari, o Adão Machado, de Bauru. É uma honra falar para você, Adão Machado. Espero que você esteja ainda aí. A Raquel, nossa querida companheira Raquel, está aqui conosco, dando um bom dia. Como eu falei, Cloropinga. O Eric Becker, que é o nosso querido caminhoneiro, teve que sair para começar a trabalhar. O Roberto Aguiar. A Rosângela Monteiro, ela está falando da ajuda do pai do Neymar. O pai do Neymar se pronunciou ontem, disse que não vai pagar, né? Não vai pagar. Mas se pagar é coerente, porque os dois têm a mesma falta de caráter do Daniel, né? Tanto o pai como o Neymar. O Neymar, como eu chamo aqui no canal, é um inútil, completamente inútil, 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 1 milhão de vezes inútil. Nunca vi um cara tão mau caráter na vida do futebol. Eu acompanho futebol desde pequenininho, como esse tal de Neymar. Edinaldo Rodrigues, Moisés Martinato, Carmen Lúcia, Eva Xavier, a nossa Kika, a Cleusa Vieira, Cleusula Vieira também está aqui. Eu marquei aqui alguns rapidamente. Nosso querido companheiro Josenildo Sabino, Epitácio Júnior, Lalane Casais, obrigado. Sônia Maria Canhoto Alves também está aqui. O Mauro Gordinho, obrigado, Mauro. Como é que você está, cara? Tudo bem? Já falei da Kika. Kidelmir Dantas, Floresta, Nova Floresta na Paraíba. Que honra! Renier Lima Costa, assistindo lá pelo Facebook, né? Está aqui conosco. Paulo Ciranda Oficial, a Mariá Viana. Que bom te ver aqui, Mariá. Anne Carolina,
Também está aqui a Márcia Almeida, com esse sorriso maravilhoso. Muito, muito obrigado. Deixa eu ver aqui rapidamente. O Epitácio Júnior, eu falei. O Marco Picasso, Barcelona. A Eliana está aqui. Obrigado, Eliana, pela tua presença. O Mauro Gordil escreveu também aqui, mais um pouco. Raimundo Castro. Tiane Araújo. Santiago Bádio está aqui, né? E a Maria Giovanni. Bom dia, meu povo. E olha o sorriso aqui da Juliana. Juliana da Silva Oliveira. Obrigado, viu, Juliana? Deixa eu colocar aqui uma fala antirracista. Olha como é interessante. Ontem, dia 21, o Dia Nacional, né, contra o racismo. Olha essa fala. Eu gostei, eu espero que vocês gostem. Está lá no Instagram do Instituto Lula. A dívida que nós temos com o povo africano não pode ser mensurada em dinheiro. Ela tem que ser mensurada em solidariedade, em parceria, em contribuição. E antes éramos poucos. Hoje já somos alguns milhões neste país que não tem mais vergonha de perguntado pelo IBGE qual é a sua cor. Diz que é moreno, jambo, pardo. Ele diz que é negro e negra porque não tem vergonha da sua cor. Se quisermos ter um futuro de justiça e democracia, precisamos combater e superar o racismo. Não basta não ser racista, precisamos urgentemente ser antirracistas. Que a lei de cotas é o pagamento de uma dívida que o Brasil tem de 350 anos de escravidão. Ela permite que a gente recupere a possibilidade, sabe, de enfrentar o racismo, de enfrentar o preconceito, de enfrentar a marginalização, de dar ao povo periférico a oportunidade de estudar, de ter direito nesse país. Eu sei como incomodou quando as meninas negras e os meninos negros entraram na sala de aula. Eu sei quanta gente pensou, o que que eles estão fazendo aqui? Eles deveriam estar trabalhando, porque isso aqui não é para eles. E no nosso governo, a faculdade, a universidade, o laboratório, a cultura é para todos, independente da cor, independente da condição social da pessoa. A dívida de... Então, está aí uma fala. Vocês viram o que que o Instituto Lula pegou? Ele pegou a fala do Lula lá de 2010 para cá. Se o Instituto tivesse olhado com mais calma, pegaria de 2003, de antes dos anos 2000, porque o Lula é muito coerente com muita coisa em relação ao racismo, né, Rui? Ele tem sido muito coerente. Sem dúvida, Gilberto. Eu acho que o presidente Lula tem dado esse tom à sua política, retratando sempre as questões raciais como centrais, na exploração, do povo trabalhador negro, brasileiro, saindo fora muito desse circuito que existe dentro da esquerda de conflito entre o identitarismo e o não identitarismo. Eu creio que tem havido uma grande confusão, no nosso campo político em relação a essas matérias. Pá, não entendendo que há aqui questões que são estruturais para o capitalismo. A questão racial é uma delas, a questão de género é outra. Pá, com certeza que o capital, ao longo do seu desenvolvimento, o capitalismo, ao longo do seu desenvolvimento de mais de quase 5 séculos, tem tido na sua contabilidade permanentemente o facto de haver povos racializados que não tiveram direito a ordenado nenhum durante centenas de anos, que eram pura e simplesmente escravizados e que neste momento são cidadãos e cidadãs de segunda categoria, para o capital, em que são sempre uma reserva de mão de obra muito grande. São eles que engrossam normalmente as percentagens do desemprego, são as mulheres que engrossam a percentagem das pessoas mal pagas, pior pagas na sociedade brasileira, com salários e com ordenados 20 a 30% inferiores aos dos homens, e que, de facto, esse tipo de exploração muito antiga, por vezes mais antiga do que o próprio capitalismo, muitas dessas explorações são muito mais antigas que o próprio capitalismo, mas que sempre fizeram e fazem parte da conta do deve e do haver do capital, na conta da exploração dos povos. E que nós não devemos fechar os olhos a essas lutas. Eu acho que o presidente Lula é muito assertivo quando coloca as questões raciais no centro do problema, porque esse racismo estrutural, está intimamente ligado com a exploração da classe dominante, está intimamente ligado com a opressão sobre a classe trabalhadora e agora, nesta fase mais musculada do capitalismo, nesta fase em que o bolsonarismo é trazido como recurso
dos bancos e do agronegócio e dos grandes bilionários para manter as suas taxas de lucro, é evidente que esse tipo de posicionamento racial faz toda a diferença para a extrema-direita e colhe muitos frutos dentro da extrema-direita. Deve ser combatido diariamente o racismo, a misoginia, o machismo, esse tipo de opressões estruturais devem ser combatidos diariamente e desconstruídos diariamente, começando dentro de nós e partindo para a sociedade. Parabéns ao Presidente Lula por ter evidenciado esse tema desde há muitos anos a esta parte, não é novidade, mas que de facto lhe traz uma coerência muito grande no combate não só nas opressões raciais, mas também nas opressões de classe, Silva. O Benhur está aqui. Obrigado, Benhur. José Alípio Assis Santos, Crisorte Gomes, a Maristela Medina está vendo aqui, ela disse que está ouvindo a live. Obrigado, Maristela. Laiane Silva, Rogério Gonçalves, o Carlos Novaes, Edilene Salles, Epitácio Júnior. Muito obrigado, muito, muito obrigado. Deu gostei. A Tiane está aqui. A Andréia Cristina, vocês estão vendo aqui, ó, Raquel, tá vendo? Obrigado, Raquel. A Ivana Paixão, Jobson Cruz. E aqui, por favor, preste atenção, tá bom? Preste atenção para essa matéria. Se você for da região de São Paulo, capital e São Paulo, a região ali ao redor de São Paulo, da grande São Paulo, olha isso aqui, por favor. O direito não existe. O que existe é a história. A conquista do petróleo brasileiro significaria necessariamente a subtração da soberania nacional. E a subtração da soberania nacional não poderia acontecer com a Dilma, presidente do país, e com o presidente Lula solto. A Lava Jato mostrou claramente o uso e o abuso da prisão cautelar como instrumento de tortura para forçar a cura. A imagem do Sr. de Moro que foi construído nas últimas 5 anos era falsa. Eu acho que foi usado maliciosamente. Sabe o que é usado maliciosamente? O ódio que vem contra Lula e contra Marielle tem uma raiz comum, assim. Não é por acaso que o único presidente da história do Brasil que sofreu uma condenação, que nós sabemos que é política, mas que se apresentou como uma condenação por crime comum, foi o único presidente também operário da história do Brasil. O objetivo era torná-lo inacessível, inexistente no cenário político brasileiro. Tudo feito de acordo com o calendário eleitoral. O sentimento era um sentimento de tristeza, era um sentimento de injustiça, um sentimento de derrota. Ali veio uma sensação uma sensação de que a gente estava de novo voltando para os porões. Nós estávamos vivendo ali em 2018, claro, com todas as especificidades históricas deixadas de lado, mas algo parecido com a ascensão do nazismo na Alemanha nos anos 30, do fascismo nos anos 20. Eu vivi e testemunhei esse momento. São 6 episódios. Ontem, quando a gente estava escolhendo esse material, a gente foi pesquisar no canal da TVT para ver se estava disponível lá. E, claro, eu até reconheço que não tinha como, não está no canal, está na TV, tá? Na TVT. TVT exibe série documental A Trama sobre a perseguição de Lula pela Lava Jato. E é importante, né, Rui, por vários motivos.
a democracia está sofrendo um ataque já há bastante tempo, mas muito fortemente no último ano do governo do Bolsonaro e agora. E é também importante porque completa os 10 anos da Operação Lava Jato, né? Ah, sem dúvida, Gilberto. A gente vive num país com uma dinâmica política tal que estes assuntos que a gente viveu com tanta intensidade há 4, 5, 6 anos atrás já parece que foi há 3, 4 vidas políticas lá atrás. Mas a verdade é que foi há apenas 6 anos que Luiz Inácio Lula da Silva foi preso e que se consumou o golpe eleitoral de 2018. É fundamental haver este tipo de registros, Gilberto, numa altura em que a extrema-direita promove a reconversão histórica, promove uma narrativa de reescrever a história em relação a muitos assuntos, com máquinas poderosíssimas na internet e fora dela, como o Brasil Paralelo, que é um canal de extrema-direita extremamente articulado, muito bem financiado, com milhões de seguidores, e que promovem sistematicamente matérias que tentam reescrever a história em relação a uma série de assuntos, também em relação à golpada que foi dada de 2016 a 2018 por parte do sistema liberal burguês brasileiro. Portanto, é fundamental que apareçam este tipo de obras para contrapor os Brasis Paralelos da Vida, o mecanismo do Padilha, já agora, também foi uma série que foi lançada, creio que pela Netflix ou pela HBO, já não me lembro, mas que retratava Sérgio Moro e a Polícia Federal de Curitiba como os grandes heróis da República, quando na verdade era um exercício de poder, quando na verdade foi das passagens mais vergonhosas do judiciário brasileiro, em que um grupo de procuradores, juízes e pessoas ligadas aos altos escalões do judiciário decidiram um dia que iriam mudar o regime no Brasil, que iriam mudar de governo no Brasil e abrir e escancarar as portas para a extrema-direita brasileira. É realmente comovente a gente lembrar-se daqueles momentos, daquele período, em que o sentimento era aquele que estavam ali a caracterizar, era um sentimento de frustração tremendo, de desalento, de perda, de derrota, diria eu, em que todos os setores da sociedade pareciam confluir para a prisão de Luiz Inácio Lula da Silva e para a condenação do trabalho da esquerda no Brasil. Era a mídia corporativa, era o Congresso, era o Judiciário, era este STF, que a gente não se pode esquecer, este Supremo que está lá, que também deu a golpada, e é muito importante a gente nunca se esquecer de quem foi quem durante esse processo, para que agora não se criem ilusões perante a situação atual, não se criem ilusões no sistema judiciário, que nesta fase do campeonato é um aliado circunstancial da política antifascista, mas porque, e só porque, alguém decidiu ir colocar um cocó em cima da mesa do Alexandre Moraes, alguém decidiu ardilar um golpe, constituir um golpe em que Alexandre Moraes seria preso e se calhar até isso executado, e só perante estas profundas ameaças da extrema-direita, do neofascismo engolir a democracia liberal, é que de facto as elites judiciárias começaram a mexer, porque até então valeu tudo, valeu prender o Luiz Inácio Lula da Silva, valeu destituir a presidente Dilma, valeu graçar uma violência política ímpar, talvez só no tempo da ditadura militar, pelo país inteiro, que levou à morte de muita gente, inclusive daquele companheiro que fazia a sua festa de aniversário de 50 anos em Foz de Iguaçu, e que agora, pelos vistos, o seu algoz vai começar a ser julgado nos próximos dias. Mas, portanto, era uma situação em que valeu tudo e em que o judiciário e parte da elite brasileira só começou a meter mão na situação quando viu que ela própria iria ser engolida por um sistema ditatorial, iria ser engolida por um sistema autocrático, do qual Jair Bolsonaro seria o protagonista maior e único desse regime, sempre escudado pelas instituições militares e pelos golpistas militares, que já são aqueles que estão mais, já têm carreira golpista, diria. Mas não devemos esquecer nunca desse período, foi um período muito difícil para a população e para o povo brasileiro, e que não terminou
não se esgotou, isso foi a abertura da porta para a extrema-direita. Agora a extrema-direita já está cá fora, já está a disputar a sociedade, agora numa fase mais capilarizada pelo território, mais distribuída, cada vez mais na base, com grandes agentes de dominação ideológica, como as igrejas neopentecostais, as polícias altamente envolvidas nesse projeto neofascista, mas tudo teve uma origem e foi na Lava Jato, foi com Sérgio Moro, foi com Dallagnol, foram esses criminosos que trouxeram não só a destruição de parte de setores da economia, como a construção naval, a construção civil, fazendo direto ou indiretamente o desemprego de mais de 4 milhões de pessoas, mas também a destruição de todo o sistema liberal político, que agora vê-se a par, vê-se confrontada com a extrema-direita, cada vez mais poderosa e cada vez mais disseminada pelo território brasileiro, Gilberto. É fundamental que este tipo de obras aconteça para que a história fique registada, não pelo Brasil paralelo, mas pelo Brasil real, aquele que sofreu com o golpe e que hoje em dia combate o neofascismo, Gilberto. Que Delmir Dantas está aqui, ó. Será tão importante quanto este documento seja mostrado na TV aberta. O povo tem que ver esta série. Isso aqui é importante, né? Que Delmir Dantas está colocando aqui. Quero abraçar o Rafael V. Bertuolo, que está aqui conosco. Quero abraçar também aqui o pastor José A. Moutinho Ágape, Ana Maria Pimenta Carvalho, Josi Sofia, o Karl Marx, MTB Cerrado, está aqui conosco. Né? Muito obrigado, tá bom? Eu marquei aqui outros companheiros e companheiras aqui em cima, além do Kidelmir Dantas, o Rafael Bertolo, eu falei, a Graça Variedades, que está aqui conosco, obrigado, o Karl Marx, o Roberto Aguiar, a Zilda Martins, a Maria Noemi, Renier Lima Costa, a Janete, olha o sorriso da Janete. Obrigado, Janete. Janete Silva está aqui. Ó. Bom dia, companheiros. Bom dia, Janete. Como é que você está? A Zilda está aqui, a Maria Noemi. Olha aqui, ó. Por favor, preste atenção. Isso aqui vai para o J. Carlos Araújo, para o Eliseu Santana, né? Para Maria Lúcia Pires. Isso aqui é uma repórter, uma jornalista do UOL. Ela foi assistir ao vivo o julgamento no STJ sobre a questão do Robinho. Tá? Preste atenção para a gente poder começar a falar um pouco sobre isso, pelo menos uns 4, 5 minutos. Olha aqui. Ó. Nesta quarta-feira, o STJ decidiu por acatar a decisão da justiça italiana que pedia que Robinho cumprisse pena de 9 anos no Brasil pelo estupro que foi condenado na Itália. Como você sabe, Robinho foi condenado em primeira, segunda e terceira instância por ter participado de um estupro coletivo a uma jovem albanesa em Milão, na Itália. Por favor, preste atenção aqui. Hoje eu pude acompanhar na primeira fileira, ali ao vivo, bem de pertinho, o julgamento de Robinho na Corte Especial do STJ, que decidiu agora há pouco que ele deve sim cumprir no Brasil a pena a qual foi condenado na Itália, 9 anos de prisão por estupro coletivo, com execução imediata da pena. Robinho, portanto, está mais próximo da cadeia, ao contrário de Daniel Alves. Nesse dia tão cheio de emoções, termino com uma sensação de vitória magra ou de 0-0, mas sem deixar de notar que naquele espaço tão importante, naquela corte que toma decisões tão fundamentais, praticamente não havia mulheres. A nossa ausência era gritante. Entre os 11 ministros, apenas uma ministra, 4 advogados fazendo sustentações orais, 4 homens brancos, inclusive, pasmem, aquele representando a União Brasileira de Mulheres. Já havíamos passado quase 4 horas de sessão quando ouvimos pela primeira vez a voz de uma mulher, a voz da ministra Isabel. É, sim, uma vitória importante que deve ser comemorada porque um estuprador condenado não escapará da prisão, ou não deve escapar da prisão, por ter cometido seu crime em outro país. Mas não podemos ignorar a ausência das mulheres nesses espaços tão importantes. As mulheres precisam estar lá, não apenas como vítimas, mas como pessoas com voz, com poder, capazes de decidir ao lado dos homens os nossos direitos, o futuro dos direitos de todos os brasileiros, e não apenas na audiência, esperando o que os homens vão decidir. Mas é sim uma vitória.
E eu espero que a gente siga caminhando na direção certa. Então, está aqui, lá do UOL, aqui a matéria. Está lá no Diário do Centro Rede Brasil Atual. Robinho é preso pela PF em Santos e começará a cumprir pena por estupro. STJ, que homologou decisão da justiça italiana, determinou o cumprimento imediato da sentença. Ministro do Supremo Tribunal Federal negou o pedido de habeas corpus. Então, ontem a imprensa deu, nós mostramos ontem à noite as imagens da saída do carro da Polícia Federal, que foi no condomínio de luxo em Santos buscá-lo. O craque Neto, como sempre, ou quase sempre, ele foi um pouco mais à frente em uma questão que eu acho que tem que ser debatida, porque o craque Neto jogou para os jogadores da elite do futebol a responsabilidade também. Todos caladinhos, só sabem ganhar dinheiro. Dois jogadores mundiais de seleção brasileira que a CBF não falou nada. Amigos dele não falaram nada. Nenhum jogador panca falou. Eu, Ronaldo Fenômeno, quando você foi no Danilo Gentili falar que eu quero like, mas eu sou homem, irmão. Eu sou pai de família, irmão. Eu não sou você, que é fenômeno. Qual foi a... Quando que você falou alguma coisa sobre isso? Quando que os jogadores da seleção falaram alguma coisa sobre dois jogadores de Copa do Mundo que estupraram duas mulheres? Um coletivamente. Cambada de vagabundo. Safado. Vocês não merecem o ar que eu respiro. Que o Veloso respira. Que o Souza respira. Que o Vinícius Batista respira. Vocês não merecem esse ar. Esse ar não é pra vocês. Esse oxigênio não é pra vocês. Mas vocês vão pagar. Vocês vão pagar aqui no inferno. Porque estuprar uma pessoa coletivamente. Dois jogadores mundiais de seleção brasileira. Companheiro Rui Abreu. Bem, o craque Neto, para minha grande surpresa, tem-se revelado uma pessoa de uma maior sensibilidade social do que muita gente que ocupa lugares de destaque na mídia corporativa. É, de facto, uma notícia boa dentro de uma notícia má, dentro de uma sequência péssima. A prisão de Robinho ontem à noite acaba por culminar um processo que já se arrastava há 10 anos. Temos que recordar que este crime já foi cometido há 10 anos. E que o atraso vem devido à capacidade económica, financeira de Robinho, em que se vê claramente que há uma justiça para pobres e uma justiça para ricos, que se vê claramente que há uma justiça para homens, outra justiça para mulheres, já agora, e que culmina na prisão de Robinho. Numa semana trágica nesses aspectos de justiça em relação à violência sexual em cima das mulheres, em que nós vimos uma decisão em Espanha vergonhosa, que envergonha toda a gente que se preza e que quer uma sociedade minimamente justa e minimamente aceitável para as mulheres, em que Daniel Alves é liberto, é solto da sua prisão mediante o pagamento de uma caução de 1 milhão de euros, cerca de 5 milhões e pouco de reais, em que constatamos que agora a justiça espanhola, no caso, que já diferenciava muito ricos e pobres no acesso à justiça, no seu próprio acesso, agora também diferencia ricos e pobres no cumprimento das penas ou não cumprimento das penas, em que os multimilionários, pura e simplesmente, podem estuprar alguém e a seguir pagam 5 milhões de reais e vêm para casa. Creio que estou aqui com uma falha de internet. Será que é minha a falha? Será que é do Gilbert? Tá, creio tá que okay. É minha. Está ok. Pode continuar. Tá. Posso continuar? Desculpem lá que falhou-me aqui o sistema. Pá, portanto, perante essas más notícias, acaba por ser uma boa notícia a prisão de Robinho, não deixando dúvidas que não há crimes cometidos no estrangeiro que tenham uma transposição para a legislação brasileira que fiquem por cumprir aqui no Brasil. Eu felicito a celeridade com que foi feito esse processo após a decisão do STJ, em que imediatamente foi emitido e expedido um mandado de prisão e imediatamente foi preso Robinho. Nós vamos ver em que condições é que ele vai cumprir essa pena. Nós vamos ver se ele vai cumprir essa pena como qualquer criminoso normal, tanto sujeito às condições penitenciárias e carcerárias do sistema penitenciário brasileiro. Para já fica essa,
essa imagem, esse sinal, esse recado que é dado pela justiça brasileira, que o Brasil não está disponível para ser a colónia de férias de estupradores, para ser a colónia de férias de criminosos, de crimes graves, violentos, contra a mulher, e felicita a justiça brasileira por sinalizar isso em relação ao caso do Robinho Gilbert. Muito bom. Nós estamos aqui no Bom Dia TVRC com Jackson Pedreira. Grande abraço, companheiro. Muito obrigado por você sempre apoiar aqui essa luta. Quero abraçar também a Eliana, o Rafael V. Bertuolo, o Rogério Gonçalves, a Anne Carolina, a Ivana Paixão, a Eva Xavier, grande neto, o Benhu, a Sandra Telo, vocês estão vendo aqui, o Rogério Gonçalves, a Anne Carolina, a Kika. A Leila do Palmeiras falou, tá para a cara de nós mulheres. O MTB Cerrado tá, também está aqui. Vou mostrar para vocês uma matéria para a gente fechar sobre o resultado que saiu ontem de uma pesquisa do Datafolha, que a gente precisa rapidamente ouvir o nosso querido companheiro Rui Abreu. Antes, porém, vou colocar duas coisas sobre o governo e sobre Lula, rapidamente. Primeiro, isso aqui. Está lá no Instituto Lula, no Instagram do Instituto Lula. Lula foi o primeiro filho de sua mãe a ter uma geladeira. O primeiro filho a ter uma televisão. O primeiro filho a ganhar mais que o salário mínimo. O primeiro filho a ter uma casa e um carro. E tudo isso porque ele foi o primeiro filho de Dona Lindu a ter uma profissão, a de torneiro mecânico. O período que eu passei no Senai talvez tenha sido o período mais importante da minha vida, pois eu estava aprendendo uma profissão. E foi a primeira vez que tive contato com a cidadania. Palavras do Lula. Após 3 anos do curso de torneiro mecânico, Lula enfim segurou nas mãos o diploma que ele tem tanto orgulho. E aqui, se hoje o Brasil bate recordes de empregos, é porque é liderado por um presidente que sabe muito bem o valor de uma profissão. Esse é o primeiro ponto para a gente começar a fechar a nossa live. O outro é esse aqui. Olha aqui, ó. Está lá no PT Senado. Consumo de carne bovina dispara no Brasil, né? O povo está comendo mais carne. Já no primeiro ano do novo mandato de Lula, o consumo de carne passou dos 31 quilogramas por habitante ao ano, deixando na poeira o governo do inominável Fonte Conab. Então está aqui, consumo de carne bovina cresce no Brasil. Tá? Colocou dispara, discordei muito dessa palavra dispara, mas cresce, há um crescimento do consumo de carne no Brasil, e isso é importante. E aqui, o Datafolha. Aí a gente passa para o Rui. Datafolha, Lula tem 35% de aprovação contra 33% de reprovação, né? O presidente Lula observa sua aprovação oscilar após 1 ano e 3 meses no poder. Segundo a nova pesquisa da Datafolha, divulgada ontem, 35% consideram seu trabalho ótimo ou bom, enquanto 33% avaliam como ruim ou péssimo, e 30% como regular. Se você juntar o ótimo ou bom com o regular, dá 65%. De uma certa forma, é um número interessante. Mas há um empate técnico, né, entre a aprovação e reprovação, segundo a maioria dos analistas. Companheiro Rui Abreu. É, para além de haver esse empate técnico, a percepção que passa sobre esse tipo de pesquisa é que esse regular é uma massa mais ou menos flutuante, quer dizer, parece-me que é mais aquele terço da sociedade que está em disputa em termos políticos e que hoje até está a achar regular o desempenho do governo, mas que amanhã pode-se virar numa campanha bolsonarista e votar no bolsonarismo. Por isso é mais preocupante essa questão de estarem em queda a aprovação do governo Lula. Ah, vamos lá ver, começando pelo início da valorização do posto de trabalho na vida das pessoas por parte do presidente Lula. Ele acaba por assumir, e o presidente acaba por assumir historicamente,
aquilo que é reconhecido à esquerda há mais de 100 anos, é a centralidade do trabalho na vida das pessoas. As pessoas, sem terem um posto de trabalho digno, que estruture a vida das pessoas, é muito difícil que a família trabalhadora consiga construir uma vida digna, planejada, estruturada e que permita almejar que os seus filhos, as suas filhas tenham melhores condições do que essa própria família tem na sua origem. Portanto, é natural que o Luís Inácio Lula da Silva, que teve esse percurso, que teve esse trajeto de vida, acabe por identificar o trabalho e a sua centralidade na vida das pessoas trabalhadoras, Gilberto. Agora, sobre as pesquisas, eu acho que a gente não pode escurar essa ligeira baixa na popularidade do presidente Lula, e não pode escurar nem afastá-la das condições objetivas, da economia, das condições de vida das pessoas. O próprio presidente já veio dizer que percebe que o governo ainda não entregou tudo aquilo que a gente estava à espera que ele entregasse. Portanto, eu acho que há uma certa honestidade e frontalidade por parte do presidente Lula ao encarar essa insuficiência governativa neste primeiro ano e 4 meses de governação, 3 meses de governação, e encarar isso como um desafio para si mesmo e para a própria equipe governamental de continuar a aprofundar o melhoramento das condições de vida dos brasileiros e das brasileiras. Eu acho que não é distante dessa queda de popularidade um ligeiro aumento de preços que houve neste primeiro trimestre do ano, já vinha um pouquinho também já no final do ano passado. Epá, e quanto a mim tem a ver com 2 ou 3 setores fundamentais, um deles é o da gasolina e dos combustíveis. Não é compreensível que eu pague a gasolina a R$6 atualmente aqui no interior de São Paulo. Não é compreensível, atendendo à política de preços que já levou ali uma certa alteração, mas que ainda não se conseguiu ver livre do plano do preço de paridade internacional. Portanto, ainda falta desfazer esse crime que foi cometido por Pedro Parente, a mando de Temer, após o golpe de 2016, que é desfazer essa formulação de preço, porque isso depois acaba, como um preço diretor que é, os combustíveis acabam por influenciar todo o resto dos preços na sociedade, provocando uma ligeira alta de preços em quase todos os bens e produtos e serviços. Portanto, há aqui uma degeneração leve da economia que está em torno do aumento dos preços. Eu falei isto no outro dia, aqui numa live aqui contigo, Gilberto, preocupa-me muito essa volatilidade dos preços numa economia tão grande como a brasileira, porque indica que há aqui 2, 3 setores que com facilidade podem criar uma crise económica e motivar uma crise política dentro do Brasil. A saber, é o agronegócio, a distribuição, as grandes redes de distribuição, que são 2 setores muito afetos ao bolsonarismo, em particular aqui no estado onde eu vivo, em São Paulo. Eu não me esqueço, em 2018, as reuniões de Bolsonaro com as redes de distribuição, com os empresários da distribuição, e com facilidade esses setores podem provocar uma crise económica e, consequentemente, uma crise política forte em torno da questão dos preços. Portanto, vai ser necessário muito cuidado por parte da equipe económica do governo Lula para que isso não comece a descarrilar ao longo deste ano. Eu creio que existe um plano claro por parte da direita e da extrema-direita de, neste período mais eleitoral, mais próximo das eleições autárquicas, provocarem uma mini crise económica para que isso tenha reflexos e consequências nos resultados eleitorais, neste caso para os municípios. Nós temos de estar muito atentos em relação a isso, pá, e acho que o Lula e o seu governo devem se concentrar nisso, não se concentrar nas questões do covardão, nessas questões da justiça, que isso aí cabe à justiça. A gente não deve embarcar nessa discussão, porque isso promove a judicialização da política. Nós devemos estar do outro lado, na luta pelos ordenados, na luta por um Estado de contas sanadas e livres da extorsão bancária, neste caso através da dívida pública, como o jurista Pedro Serrano focou e muito bem, e em torno das questões do investimento público tão necessárias para levantar a economia brasileira, Gilberto. Muito bom, Rui. Eu quero agradecer aqui a Fátima França, Dona Josi, Débora Almeida, programa Passando a Letra. Precisamos divulgar estes dados à exaustão nas redes sobre a melhoria das condições de vida. Obrigado a todas, a todos, muito, muito obrigado mesmo. Agora, a Lua está aqui, ó. Obrigado, Lua, Fátima França, Carlos Augusto Lima, obrigado a todas, a todos. Agora, Gines Aguirre está aqui, obrigado, Gines.
a gente vai fazer uma caminhadinha, o Lula mandou, né? Eu já estava fazendo antes dele, né? Fazendo caminhadinha. Beleza? Querido Rui Abreu, muito, muito obrigado por você estar aqui nessa luta conosco toda sexta-feira. Oh, obrigado eu pelo espaço que me concedes, tu e o teu irmão, Givalber, obrigado a toda a comunidade. Lamento imenso não ter podido vir na última terça-feira, o meu filhote acabou por adoecer durante a madrugada e não foi possível cá vir. Pá, desejo a todos e a todas um ótimo final de semana. Façam como o Gilberto diz, pá, caminhem, façam atividade física, que é super importante. E um beijo grande deste Portuga que vos gosta, um bom final de semana a todas e a todos, e cá estaremos na próxima terça para continuar a avaliar e a falar sobre esta montanha-russa em que tudo acontece na política brasileira, mas também internacional, que está cheio de problemas, que a gente também vai ter que falar um pouquinho. Um abração, Gilberto, para ti e para a tua família. Muito obrigado mais uma vez e um ótimo final de semana a todas e a todos. Muito obrigado. Evanilda Francisca está falando do áudio que apareceu na Veja do Mauro Cid. A gente vai falar hoje à tarde sobre isso, tá? Está cheirando, na minha opinião, armação. Mas a gente vai ver durante o dia, tá bom? Um beijo para todos, para todas. Muito, muito obrigado e até mais. Até mais, querido. Tchau, tchau.